A névoa densa pairava sobre as florestas ancestrais de Eldória, onde as árvores antigas sussurravam segredos de sangue e luar. O reino de Eldória era um território esquecido pelo tempo, delimitado por montanhas cobertas de geada eterna e vales amaldiçoados, onde o sol mal ousava penetrar. Ali, as linhagens vampíricas e licantropas teciam alianças frágeis, unidas por tratados de sangue que prometiam paz, mas alimentavam invejas eternas. No coração desse mundo sombrio, erguia-se o Castelo de Prata, uma fortaleza de torres esguias e salões iluminados por cristais que capturavam a luz da lua, servindo de palco para as uniões que selavam destinos. Elara observava tudo da borda do grande salão, o coração acelerado como um tambor de guerra. Como dama de honra da noiva, ela vestia um gaun de seda negra bordado com fios prateados, que imitavam veias pulsantes, um tributo às tradições licantropas que celebravam a força da matilha. Seus cabelos castanhos caíam em ondas soltas sobre os ombros, e seus olhos verdes, herdados de uma linhagem humana diluída no sangue vampírico, brilhavam com uma mistura de dever e inquietação. Aos 25 anos, Elara era uma anomalia em Eldória, filha de uma união proibida entre uma vampira exilada e um caçador mortal. Ela fora criada nas sombras das cortes, aprendendo a navegar entre os predadores sem se tornar presa. A noiva, Lirael, uma licantropa de linhagem nobre, sorria radiante ao lado de seu prometido, o alfa de uma matilha aliada. O ar estava carregado com o aroma de incenso de pinho e vinho tinto, misturado ao cheiro metálico de sangue fresco, oferecido em taças de cristal. Músicos invisíveis tocavam harpas etéreas, ecoando pelas paredes de pedra cinzenta, adornadas com tapeçarias, que retratavam batalhas antigas entre lobos e sombras. Era uma noite de celebração, mas Elara sentia o peso de algo mais profundo, uma corrente invisível que aprendia a um passado que ela mal compreendia. Seu olhar vagou para o rei Lycan, Thorn, que presidia a cerimônia de seu trono improvisado no centro do salão. Alto e imponente, com ombros largos cobertos por uma capa de peles escuras, ele exalava uma aura selvagem que fazia o ar vibrar. Seus olhos dourados, como os de um lobo sob a lua cheia, varriam a multidão com uma intensidade que prometia tanto proteção quanto devoração. Thorn era o guardião das florestas de Eldória, um líder que unificara matilhas dispersas com sua ferocidade e carisma. Mas para Elara, ele era mais. Um vislumbre de liberdade, de um mundo onde o sangue não ditava todos os destinos. Horas antes, nos jardins enevoados do castelo, longe dos olhares curiosos, o destino os havia entrelaçado em um momento de imprudência. Elara fora enviada para colher flores lunares para o buquê da noiva, flores que só desabrochavam sob o luar e simbolizavam lealdade eterna. O ar estava frio, carregado de umidade que se condensava em gotas prateadas nas folhas. Ela se abaixara para arrancar uma pétala, quando ouviu o rosnado baixo, um som que enviou arrepios por sua espinha. "Você não pertence a este lugar, pequena sombra", murmurara Thorn, emergindo das sombras como um predador nato. Seus cabelos negros, longos e desgrenhados, emolduravam um rosto marcado por cicatrizes de batalhas passadas, e sua presença a envolveu como um manto quente em meio ao frio. Elara erguera o olhar, o coração martelando. "Eu sirvo onde sou chamada, majestade. As flores não se importam com linhagens." Ele se aproximara, o cheiro de terra úmida e ferocidade emanando dele. Seus olhos a devoraram, traçando o contorno de seu pescoço exposto, onde uma marca sutil de mordida ancestral pulsava fracamente. O lembrete de sua herança vampírica. "Mas você se importa. Eu vejo o fogo em você, Elara. Um fogo que não pode ser contido por correntes de sangue frio." As palavras a atingiram como uma flecha, despertando algo adormecido em seu peito. Por anos, ela vivera à margem, rejeitada pelas cortes vampíricas por sua fraqueza humana, tolerada pelos licantropos apenas por sua utilidade. Thorn havia, realmente havia, e naquele instante o desejo floresceu como as pétalas em suas mãos. Sem pensar, ela se erguera na ponta dos pés, e seus lábios se encontraram em um beijo roubado, urgente e selvagem. Os braços dele a envolveram,
fortes como raízes antigas, e por um breve segundo, o mundo se resumiu àquele calor proibido, ao gosto de liberdade em sua boca. Mas o momento se partira como vidro sob pressão. Um uivo distante os separara, e Elara fugira de volta ao castelo, o coração em chamas, os lábios inchados pelo segredo. Agora, no salão, enquanto a cerimônia prosseguia, ela o via novamente, seu olhar encontrando o dela através da multidão. Havia uma promessa ali, um convite silencioso para mais, mas também um perigo que ela não podia ignorar. De repente, o ar mudou. Um vento gelado invadiu o salão, apagando as tochas com um sopro espectral. As tapeçarias tremularam e um murmúrio de inquietação se espalhou pela multidão. Das portas principais, emergiu uma figura envolta em sombras, alta e elegante, vestida em veludo negro que absorvia a luz. Lord Draven, o soberano das terras vampíricas de Nocturne, adentrou como uma tempestade silenciosa. Seus cabelos prateados caíam retos até os ombros, e seus olhos vermelhos, profundos como poços de sangue, fixaram-se diretamente em Elara. O salão congelou. Thorn se ergueu de seu trono, um rosnado baixo escapando de sua garganta, enquanto Lirael e seu noivo trocavam olhares alarmados. Draven era uma lenda viva, o Lorde Vampiro que governava com um punho de ferro, cujas veias carregavam o sangue de reis ancestrais. Ele não sorria. Em vez disso, sua voz ecoou como um decreto eterno, cortando o silêncio. Esta união é uma farsa, proclamou ele, sua presença sugando o calor do ar. Elara é minha noiva por direito de sangue. Eu venho reclamá-la de volta. Elara sentiu o chão se abrir sob seus pés. O beijo com Thorn ainda queimava em sua memória, mas agora o laço invisível que a unia a Draven, um juramento forjado em sua infância, selado por magias antigas, apertava como uma coleira de ferro. Seus olhos encontraram os de Thorn, cheios de fúria e posse, e então os de Draven, onde uma possessividade sombria ardia como brasas. O segredo que ela guardara explodira em um caos de desejos entrelaçados, e Eldória, com suas florestas sussurrantes e castelos de prata, testemunhava o início de uma tempestade que ninguém poderia deter. O coração de Elara se dividia, preso entre o calor selvagem do lobo e o frio magnético do vampiro. Ela sabia que dali em diante, cada escolha seria uma lâmina, cortando caminhos de paixão e traição nas sombras eternas do reino. O salão do Castelo de Prata mergulhou em um silêncio opressivo, quebrado apenas pelo crepitar das tochas, que lutavam para reacender contra o vento gélido trazido por Draven. As sombras alongadas dançavam nas paredes de pedra, como dedos espectrais alcançando os convidados petrificados. Elara sentiu o ar se tornar mais denso, carregado com o perfume metálico de sangue antigo que emanava do Lorde Vampiro, misturando-se ao aroma selvagem de pinho que ainda pairava no ar da celebração interrompida. Seu peito subia e descia em respirações curtas, o gaun de seda negra colando a pele úmida de suor frio, enquanto o peso dos olhares a esmagava como uma maldição. Thorn foi o primeiro a reagir, seu corpo se erguendo como uma montanha em fúria. Os músculos de seus ombros tensionaram sob a capa de peles, e um rosnado gutural escapou de sua garganta, ecoando pelas tapeçarias que tremulavam. Seus olhos dourados faiscaram com uma possessividade primal, fixos em Draven, como se o vampiro fosse uma presa a ser dilacerada. "Você ousa invadir meu domínio, sombra morta?" trovejou ele, a voz rouca carregada de ameaça licantropa. "Esta mulher não é sua propriedade. Eldoria não se curva às suas leis de sangue podre." Draven não se moveu, sua postura impecável como uma estátua esculpida em obsidiana. Seus lábios se curvaram em um sorriso gélido, revelando o brilho sutil de presas que prometiam tanto prazer quanto dor. Ele ignorou Thorn por um instante, seus olhos vermelhos perfurando Elara como agulhas de gelo, despertando memórias enterradas em sua alma. Anos atrás, em uma noite chuvosa nas ruínas nevadas de Nocturne, ele a havia marcado com um juramento de sangue, um laço forjado quando ela era apenas uma criança órfã, resgatada das garras de caçadores. "Você é minha herdeira, Elara", sussurrara ele então,
seus dedos frios traçando o pulso dela enquanto o ritual selava seu destino. Agora aquele laço pulsava em suas veias, uma corrente invisível que a puxava para ele, ignorando o calor residual do beijo com Thorne. O direito de sangue precede alianças de matilha, Rey Lycan, respondeu Draven, sua voz um veludo sombrio, suave mas afiado como uma lâmina. Ele deu um passo à frente, o veludo negro de sua túnica sussurrando contra o chão de mármore. A multidão se afastou instintivamente, licantropos rosnando baixo e vampiros exilados murmurando preces antigas. Lirael, a noiva, apertou o braço de seu prometido, os olhos castanhos arregalados em confusão e traição velada. Elara era sua confidente, sua dama de honra, e agora o segredo a manchava como veneno. Elara recuou um passo, o coração martelando contra as costelas como um pássaro preso. O beijo com Thorne ainda queimava em seus lábios, um fogo selvagem que contrastava com o frio magnético de Draven. Ela se sentia dividida, como se seu corpo fosse um campo de batalha entre o instinto primal do lobo e a eternidade calculada do vampiro. Eu não sou propriedade de ninguém, pensou ela, mas as palavras se dissolveram em sua mente, sufocadas pelo laço que Draven invocara. Seus olhos verdes encontraram os dele, e por um segundo viu além da frieza, uma vulnerabilidade antiga, um desejo reprimido por algo além do poder. Elara, chamou Draven, estendendo a mão pálida, as unhas longas e afiadas como garras de marfim. Venha comigo. Este lugar de feras não é digno de você. Nocturne a espera, com seus salões de cristal eterno e vales onde o luar banha os rios de sangue puro. Thorne avançou, posicionando-se entre eles como um escudo vivo. Seu cheiro de terra úmida e fúria a envolveu, protetor e possessivo, fazendo seu estômago se revirar com uma mistura de medo e anseio. Ela escolhe seu caminho aqui, entre os vivos, rosnou ele, os punhos cerrados, veias saltando nos antebraços cobertos de pelos finos. Toque nela, e Eldória beberá seu sangue morto. A tensão no salão explodiu em um caos controlado. Guardas licantropos uivaram, formando um semicírculo ao redor de Thorne, enquanto as sombras ao redor de Draven se contorceram como servos vivos, prontas para atacar. Elara ergueu a mão, a voz trêmula mas firme, ecoando no ar carregado. Parem! Isso não é uma batalha por mim. É por tratados que eu não pedi. Draven inclinou a cabeça, os olhos suavizando por um instante, revelando camadas de dor antiga, a perda de sua rainha séculos atrás, o vazio que ele preenchera com ambição. Você foi prometida a mim desde o berço, Elara. Seu sangue carrega minha marca. Sinta-a. Ele tocou o próprio pulso, e uma dor lancinante atravessou o corpo dela, como se veias invisíveis se conectassem puxando-a para frente. Ela cambaleou, o mundo girando em tons de prata e vermelho, o gão rasgando levemente na bainha ao tropeçar. Thorne a segurou pelos ombros, seus dedos quentes cravando na pele nua, ancorando-a ao presente. Lute contra isso, pequena sombra, murmurou ele, baixo o suficiente para que só ela ouvisse, o hálito quente contra sua orelha, enviando arrepios pelo pescoço. Eu vi o fogo em você. Não deixe que ele o apague. Mas o laço de Draven era implacável, uma âncora em sua alma que evocava visões de Nocturne. Montanhas enevoadas onde fortalezas vampíricas se erguiam como dentes na escuridão, canyons ecoantes com sussurros de espíritos ancestrais e salões onde o vinho de sangue fluía em rios sob luas eternas. Lá ela seria rainha, não uma anomalia tolerada. Aqui, com Thorne, seria livre, mas caçada. O Lorde Vampiro se aproximou mais, ignorando os guardas, sua presença sugando o calor do salão até que o ar ficasse cortante como uma nevasca. Você me deve lealdade, Elara, e eu a desejo de volta, não como uma posse, mas como a chama que ilumina minhas sombras. Seus olhos vermelhos brilharam com uma intensidade sedutora, prometendo segredos e prazeres proibidos, um contraste cruel com a ferocidade crua de Thorne. Elara sentiu as lágrimas queimarem em seus olhos, o conflito rasgando-a por dentro. O segredo do beijo com o rei Lycan agora era uma ferida aberta,
exposta ao mundo sombrio de Eldória. Enquanto o vento uivava pelas janelas entreabertas, trazendo o cheiro de florestas geladas e neve iminente, ela soube que a escolha iminente definiria não só seu destino, mas o equilíbrio frágil entre lobos e vampiros. Thorne apertou sua mão, um gesto de apoio selvagem, enquanto Draven estendia a sua, fria e irresistível. O salão prendia a respiração, e nas sombras das torres de prata, o luar testemunhava o despertar de desejos que poderiam incendiar o reino inteiro. O ar no salão do Castelo de Prata parecia sólido, carregado de uma eletricidade que fazia os cristais das taças vibrarem em uníssono. Elara ficou parada entre os dois homens que moldavam seu destino, o corpo tremendo não só pelo frio que Draven exalava, mas pelo turbilhão de emoções que a rasgava por dentro. O gão de seda negra grudava em sua pele, úmido de suor e decepção, enquanto o aroma de sangue e pinho se misturava em uma névoa sufocante. Seus olhos verdes dançavam entre os de Thorne, flamejantes de uma paixão selvagem, e os de Draven, profundos como abismos vermelhos que prometiam eternidade. Thorne apertou sua mão com mais força, os calos de suas palmas ásperas contrastando com a suavidade da pele dela, um lembrete tátil da liberdade que ele representava. "Escolha, Elara", murmurou ele, a voz baixa e rouca, como o rosnado de um lobo ferido. Seus olhos dourados a imploravam, cheios de uma vulnerabilidade que ele raramente mostrava, uma fresta em sua armadura de alfa. "Eu sinto o seu fogo. Não o desperdice nas sombras dele." Mas Draven não esperou. Com um gesto fluido, ele ergueu a mão, e as sombras ao seu redor se esticaram como tentáculos vivos, envolvendo os guardas licantropos em uma rede escura que os imobilizou sem violência, apenas com o peso de uma magia ancestral. O salão inteiro ofegou, Lirael cobrindo a boca em choque, seu buquê de flores lunares caindo ao chão com um som abafado. "Basta de teatro, Rei Lycan", disse Draven, sua voz um sussurro sedutor que ecoava na mente de Elara como um chamado irresistível. "O laço de sangue não mente. Sinta-o, minha noiva. Ele pulsa em você como o meu coração outrora pulsou." Uma onda de dor e prazer a invadiu então, como se veias invisíveis se entrelaçassem em seu peito. Elara arqueou as costas, um gemido escapando de seus lábios entreabertos, os joelhos fraquejando. Visões inundaram sua mente. As torres nevadas de Nocturne, onde o vento uivava através de canyons ecoantes, carregando sussurros de espíritos vampíricos que juravam lealdade eterna. Ela viu Draven em um salão de cristal eterno, ajoelhado diante dela em uma cerimônia antiga, seus lábios frios roçando seu pulso, enquanto selavam o juramento. Não era só posse. Era uma ânsia profunda, nascida da solidão de séculos, de um lorde que perdera sua rainha para a luz do sol, e agora via em Elara a redenção de sua escuridão. "Pare", sussurrou ela, mas sua voz saiu fraca, traída pelo laço que a puxava para ele. Thorne rosnou, puxando-a para si com um braço possessivo ao redor de sua cintura, o calor de seu corpo a ancorando como uma chama contra o gelo. Seus músculos tensionados pressionavam contra ela, e por um instante, o cheiro de terra úmida e desejo primal a envolveu, evocando o beijo nos jardins, urgente, selvagem, um gosto de liberdade que ainda formigava em sua língua. Draven avançou, os olhos fixos nos dela, ignorando o rosnado de Thorne. "Você me beijou uma vez, Elara, em sonhos que eu enviei para você nas noites de sua juventude. Lembra? Quando era uma garota nas ruas de Nocturne, eu a salvei, e você me prometeu seu coração." Sua mão se estendeu novamente, os dedos longos traçando o ar perto de seu rosto, sem tocá-la, mas enviando um arrepio elétrico por sua pele. Era sedução pura, uma promessa de noites em que o prazer se misturava à dor, onde ele a ensinaria os segredos das veias e dos suspiros eternos. O conflito a consumia. Thorne representava o agora, o instinto cru que a fazia se sentir viva, desejada por quem ela era, não pelo sangue que corria em suas veias. Draven era o destino, uma corrente de ferro forjada em rituais ancestrais que a elevava à rainha,
mas a prendia em uma gaiola de sombras. Lágrimas escorreram por suas bochechas, quentes contra o frio que se instalava no salão, enquanto o luar filtrava pelas janelas altas, pintando tudo em tons prateados e sangrentos. Eu não sou um troféu para ser disputado, explodiu ela finalmente, a voz ganhando força, ecoando pelas paredes de pedra como um desafio. Ela se desvencilhou de Thorne, dando um passo para o centro do salão, o gown rasgado na bainha roçando o chão como um lamento. A multidão murmurou, licantropos e vampiros exilados trocando olhares carregados de intriga e medo. Lirael se aproximou, tocando seu braço com hesitação. Elara, o que é isso? Você. Prometida a ele? Elara assentiu devagar, o peso da verdade esmagando-a. Desde criança. Meu sangue carrega a marca de Nocturne, mas eu beijei Thorne. Em segredo. Foi um erro, ou talvez o primeiro ato de rebelião em minha vida. Suas palavras pairaram no ar, um confessionário que inflamou o caos. Thorne congelou, os olhos se arregalando em uma mistura de traição e compreensão, enquanto Draven sorria, sombrio e triunfante, como se o segredo só reforçasse sua reivindicação. Antes que Thorne pudesse reagir, um uivo ecoou das torres externas, cortando a noite como uma lâmina. O vento gelado invadiu novamente, trazendo flocos de neve que dançavam no salão como fantasmas. Guardas licantropos romperam as sombras de Draven, uivando em fúria, e as trevas do vampiro retaliaram, formando garras espectrais que rasgaram capas e peles. O salão explodiu em tumulto, mesas viraram, taças de sangue se estilhaçaram no chão, e o cheiro metálico se espalhou como uma névoa vermelha. Thorne agarrou Elara pelo braço, puxando-a para as escadarias laterais que levavam aos jardins enevoados. Fuja comigo agora, urgiu ele, o corpo pressionado contra o dela em meio à confusão, o calor de sua respiração em seu pescoço enviando ondas de desejo proibido. Mas Draven foi mais rápido, uma sombra se materializando à frente deles, bloqueando o caminho. Seus olhos vermelhos brilharam com uma intensidade febril. Ela vem comigo. O tratado de Eldória será rompido se necessário, mas Elara é minha. Elara se debateu entre eles, o coração partido em pedaços afiados. O beijo com Thorne era um fogo que a consumia, mas o laço com Draven era uma eternidade que a chamava. Enquanto o caos se espalhava, uivos misturados a gritos, o luar testemunhando a primeira gota de sangue derramada. Ela soube que a noite terminaria em uma escolha sangrenta. Nas sombras das florestas ancestrais, onde árvores antigas guardavam segredos de traição, o destino de Eldória pendia por um fio, e seu corpo, seu coração, eram o prêmio de uma guerra de desejos que mal começara. O vento uivava, prometendo mais escuridão, e Elara, dividida, sentiu o primeiro gosto amargo da verdadeira paixão, uma que não poupava ninguém. O caos no salão do Castelo de Prata se transformou em uma voragem de sombras e uivos, com mesas derrubadas e o chão escorregadio de vinho tinto e sangue fresco. Elara tropeçou para trás, o gown de seda negra rasgado na bainha, se enroscando em seus tornozelos como correntes, enquanto o ar se enchia de rosnados licantropos e sussurros espectrais das trevas de Draven. Seu coração batia descompassado, um tambor de pânico e desejo entrelaçados, o corpo ainda formigando do toque possessivo de Thorne e do puxão invisível do laço vampírico. O luar filtrava pelas janelas altas, pintando o tumulto em tons prateados, como se as ancestrais florestas de Eldória assistissem ao espetáculo com olhos indiferentes. Thorne a arrastou pelas escadarias laterais, seu braço forte como ferro ao redor de sua cintura, o calor de sua pele nua contra a dela, enviando ondas de eletricidade por sua espinha. Fique comigo, rosnou ele, a voz rouca cortando o barulho da briga que eclodia abaixo. Seus olhos dourados brilhavam com uma ferocidade protetora, mas também com uma fome que a fazia corar, lembrando o beijo nos jardins. Lábios urgentes, dentes roçando sua pele, um gosto de liberdade selvagem que ainda a consumia. Eles desceram correndo para os jardins enevoados, onde a névoa densa se entrelaçava com as raízes das árvores antigas e o cheiro de terra úmida e flores lunares os envolvia como um manto proibido. Mas Draven era uma sombra inescapável.
Ele surgiu à frente deles como uma ilusão materializada, bloqueando o caminho com uma graça letal, o veludo negro de sua túnica absorvendo a luz fraca da lua. Seus olhos vermelhos perfuraram a escuridão, fixos em Elara, com uma intensidade que a paralisou, evocando o laço de sangue como uma carícia gelada em suas veias. Você não pode fugir do que somos, Elara, murmurou ele, a voz um veludo sombrio que ecoava em sua mente, ignorando o rosnado de Thorn. O ar ao redor dele esfriou, condensando-se em cristais de geada que se formavam nas folhas próximas, como se Nocturne estendesse seus vales amaldiçoados até ali. Thorn empurrou Elara para trás de si, os músculos de suas costas tensionando sob a capa de peles, pronto para o confronto. Afaste-se dela, morto-vivo, cuspiu ele, os punhos cerrados, unhas se alongando em garras lupinas. O cheiro de fúria primal emanava dele, misturando-se ao perfume metálico de Draven, criando uma atmosfera sufocante que fazia o peito de Elara arfar. Ela se sentia dividida, o corpo traindo-a com um arrepio de desejo ao ver os dois predadores se encarando. Thorn, selvagem e vivo, prometendo noites de paixão crua nas florestas. Draven, eterno e magnético, oferecendo um reino de prazeres sombrios em salões de cristal, onde o sangue fluía como vinho. Draven inclinou a cabeça, um sorriso gélido curvando seus lábios, revelando presas que brilhavam como marfim sob o luar. Selvagem, você a beijou, não foi? Eu sinto o eco em seu sangue, um calor imprudente que mancha o que é nosso. Seus olhos se voltaram para Elara, suavizando por um instante, revelando camadas de dor antiga, séculos de solidão nas montanhas enevoadas de Nocturne, onde cânions ecoavam com sussurros de amantes perdidos. Ele estendeu a mão, os dedos pálidos traçando o ar perto do rosto dela, sem tocá-la, mas enviando um formigamento elétrico por sua pele. Venha, minha noiva, deixe-me mostrar o que o fogo dele não pode, uma eternidade onde você reina ao meu lado, não como sombra, mas como luz em minha escuridão. Elara recuou contra o peito de Thorn, sentindo o batimento acelerado de seu coração contra suas costas, um contraste quente com o frio que Draven exalava. Lágrimas quentes escorreram por suas bochechas, o conflito rasgando-a como garras invisíveis. O beijo com Thorn foi um ato de rebelião, um momento de calor que a fizera se sentir desejada por si mesma, não por um juramento forjado em sua infância. Mas Draven, ele era o laço em suas veias, uma âncora que evocava memórias enterradas, noites em que ele a visitara em sonhos, sussurrando promessas de poder e paixão, seus lábios frios roçando seu pescoço em visões que a acordavam ofegante e ansiosa. Eu não escolho nenhum de vocês como se fosse uma presa, sussurrou ela, a voz trêmula mas ganhando força, ecoando entre as árvores que sussurravam segredos ancestrais. O vento gelado varreu os jardins, trazendo flocos de neve das montanhas próximas, que se derretiam na pele quente de Thorn, e se acumulavam como joias frias no cabelo prateado de Draven. Meu sangue pode carregar sua marca, Draven, mas meu coração. Ele anseia por mais do que correntes. Thorn virou-se ligeiramente, sua mão subindo para acariciar seu rosto, os dedos calejados gentis contra sua bochecha úmida. Então lute por ele comigo, murmurou ele, inclinando-se para roçar os lábios em sua testa. Um toque que enviou faíscas de desejo por seu corpo. O cheiro dele a envolveu, terra e ferocidade, fazendo suas pernas fraquejarem. Por um segundo, o mundo se resumiu àquele calor, ao modo como seus olhos dourados a devoravam com uma ternura feroz, prometendo noites nas florestas onde uivos e suspiros se misturavam sob a lua cheia. Mas Draven não recuou. Com um gesto fluido ele invocou as sombras que se ergueram como névoa viva, separando Thorn de Elara em um instante. O rei Lycan rosnou, lutando contra as trevas que o prendiam como vinhas espectrais, enquanto Draven se aproximava dela, sua presença magnética a puxando para a frente. Você me deve isso, Elara, disse ele, a voz baixa e sedutora, os olhos vermelhos hipnotizantes. Seus dedos finalmente tocaram seu queixo, frios como neve eterna, inclinando seu rosto para cima. O toque era elétrico,
despertando o laço de sangue em uma onda de prazer doloroso que a fez ofegar. Eu a salvei das ruas. Forjei você em algo maior. Deixe-me provar o que é ser desejada de verdade. Seus lábios se aproximaram dos dela, não em um beijo, mas em uma promessa sussurrada, o hálito gelado roçando sua boca, evocando visões de salões em Nocturne, onde o prazer era um ritual de veias e suspiros. Elara congelou, o corpo traído pelo desejo que florescia em seu ventre, um calor sombrio que contrastava com o fogo de Thorn. Atrás dela, o rei Lycan se libertou das sombras com um uivo primal, rasgando as trevas com garras que brilhavam à luz da lua. Ele a puxou de volta, girando-a em seus braços e pela primeira vez, seus lábios se encontraram novamente. Não roubados, mas urgentes, famintos. Um beijo que selava sua escolha momentânea. Línguas se entrelaçaram em uma dança selvagem, o gosto de liberdade e perigo a consumindo, enquanto Draven observava, os olhos flamejando com uma mistura de ciúme e determinação. O confronto explodiu então. Thorn atacou garras contra sombras, enquanto Elara se afastava, o gown rasgado voando ao vento. Uivos ecoaram das florestas, chamando reforços licantropos, e as trevas de Draven se multiplicaram, prometendo uma batalha que engoliria os jardins. Mas em meio ao caos, Elara sentiu o laço pulsar mais forte, uma traição em seu sangue que a chamava de volta. Dividida entre o calor que a libertava e o frio que a elevava, ela correu para as árvores ancestrais, o coração sangrando com o peso de desejos que não podiam ser negados. A neve caía mais densa agora, cobrindo os caminhos como um véu de segredos, e nas sombras de Eldória, a guerra por sua alma mal começara, tecendo uma teia de paixão e traição que ameaçava incendiar o reino inteiro. A neve caía como um manto impiedoso sobre os jardins enevoados do Castelo de Prata, transformando as flores lunares em cristais frágeis que estalavam sob os pés apressados. Elara corria entre as árvores ancestrais, o gown rasgado chicoteando contra suas pernas, o ar gelado cortando sua pele como lâminas invisíveis. Seu coração martelava, um eco do beijo com Thorn que ainda queimava em seus lábios. Urgente, selvagem, um fogo que a consumia por dentro. Mas o laço de Draven pulsava em suas veias como veneno doce, puxando-a de volta para as sombras de Nocturne, onde o frio prometia uma eternidade de prazeres proibidos. Atrás dela, os uivos dos licantropos se misturavam aos sussurros espectrais das trevas vampíricas, e o cheiro de sangue fresco já impregnava a névoa, sinal de que a batalha eclodira em fúria total. Ela se escondeu atrás de uma árvore retorcida, as raízes nodosas cravadas na terra úmida, como garras de um deus esquecido. O vento uivava através das copas, carregando flocos de neve que se acumulavam em seus cabelos castanhos, derretendo em gotas frias que escorriam por seu pescoço. Seus olhos verdes, dilatados pelo medo e pelo desejo, varriam a escuridão, procurando uma saída. Eu não posso escolhê-los, pensou ela, o peito apertado pela traição que sentira em si mesma. O beijo com Thorn fora um ato de liberdade, um momento em que se sentira viva, desejada por sua essência humana e vampírica, não por um juramento imposto. Mas Draven. Ele era o laço em seu sangue, uma âncora forjada em rituais ancestrais que evocava memórias de salvação e solidão compartilhada. Um rosnado baixo a fez congelar. Thorn surgiu das sombras à sua esquerda, o corpo marcado por arranhões frescos onde as garras espectrais de Draven haviam rasgado sua capa de peles. Seu peito arfava, músculos definidos brilhando com suor e neve derretida. Os olhos dourados faiscando com uma mistura de fúria e anseio. Ele se aproximou devagar, como um predador que não queria assustar sua presa, mas devorá-la com gentileza. Elara, murmurou ele, a voz rouca ecoando como um uivo abafado. Seus dedos calejados tocaram seu braço, quentes contra o frio que a envolvia, enviando um arrepio de desejo por sua espinha. Você me beijou de novo. Isso significa algo. Fuja comigo para as florestas profundas, onde as matilhas nos protegerão. Eu te darei uma vida de paixão, não de correntes frias. Ela hesitou, o toque dele despertando o calor residual do beijo.
um formigamento que se espalhava por seu ventre como fogo líquido. Seus lábios se entreabriram, o gosto dele, ainda em sua língua, terroso, selvagem, prometendo noites sob a lua cheia, onde corpos se entrelaçariam em uivos de êxtase. Mas antes que pudesse responder, uma risada gélida cortou o ar, como o estalo de gelo em um rio congelado. Draven emergiu da névoa à direita, ileso e elegante, o veludo negro de sua túnica salpicado apenas por gotas de sangue licantropo. Seus olhos vermelhos a fixaram com uma intensidade magnética, sugando o calor do ar ao redor até que a neve parasse de derreter em sua pele. Paixão? Zombou Draven. A voz um sussurro sedutor, que se infiltrava na mente de Elara como névoa. Ele ignorou Thorn, aproximando-se dela com passos silenciosos, as sombras dançando a seus pés como servos leais. O que ele oferece é instinto animal, Elara. Eu ofereço eternidade. Sinta o laço. Ele estendeu a mão pálida, os dedos longos roçando levemente seu pulso, onde a marca ancestral pulsava. Uma onda de prazer doloroso a invadiu, como veias se conectando em um ritual proibido, fazendo suas pernas fraquejarem. Visões de Nocturne a assaltaram, cânions ecoantes onde espíritos sussurravam juramentos de sangue, montanhas enevoadas guardando fortalezas de cristal eterno, e salões onde ele a tomaria como rainha, seus lábios frios traçando caminhos de êxtase em sua pele nua. Thorn rosnou, avançando com garras estendidas, mas Draven ergueu a mão, e as sombras se ergueram como uma muralha viva, separando-os mais uma vez. O rei Lycan lutou, rasgando as trevas com fúria primal, o corpo se contorcendo em uma dança de músculos e neve. Ela não é sua marionete, gritou ele, os olhos dourados cheios de uma dor que partia o coração de Elara. Por trás da ferocidade, ela via a vulnerabilidade. Um alfa que unificara matilhas com carisma, mas agora temia perder a única que o fizera questionar sua solidão. Elara se debateu contra o laço, o corpo traindo-a com um gemido baixo, enquanto o toque de Draven enviava faíscas por sua espinha. Solte-me, sussurrou ela, mas sua voz saiu fraca, carregada de um desejo sombrio que a envergonhava. Draven se inclinou mais perto, seu hálito gelado roçando sua orelha, o perfume metálico de sangue antigo a envolvendo como um abraço proibido. Eu sei o que você sente, minha noiva. O beijo com ele foi um capricho, mas eu a desejo com a profundidade de séculos. Deixe-me provar. Seus lábios roçaram o lóbulo de sua orelha, não em um beijo, mas em uma promessa que a fez arquear o corpo, o gown rasgado expondo a curva de seu ombro, onde a neve se derretia em gotas quentes. O conflito a rasgava. Thorn, com seu calor vivo, representava a rebelião, o desejo cru que a fazia se sentir inteira. Draven, com sua frieza eterna, evocava um poder que preenchia o vazio de sua herança dividida. Lágrimas congelaram em suas bochechas, enquanto ela se afastava, tropeçando na raiz de uma árvore. Vocês dois me destroem, confessou ela, a voz ecoando na névoa como um lamento. Meu segredo com Thorn foi o primeiro gosto de liberdade, mas seu laço, Draven, ele me prende como uma maldição. Antes que Draven pudesse responder, uivos distantes anunciaram reforços licantropos emergindo das florestas, olhos amarelados brilhando na escuridão. As sombras de Draven se multiplicaram, formando garras que atacaram os primeiros lobos, rasgando peles e evocando gritos de dor. Thorn se juntou à luta, seu corpo se transformando parcialmente em uma fera híbrida, garras e presas, reluzindo à luz da lua. Protejam-na, ordenou ele aos seus, mas seus olhos nunca deixaram Elara, cheios de uma promessa feroz. Draven, porém, foi implacável. Com um gesto, ele invocou uma rajada de vento gélido que congelou o chão sob os pés dela, prendendo seus tornozelos em uma crosta de gelo. Ela gritou, o frio queimando como fogo, enquanto ele a puxava para si, os braços frios ao redor de sua cintura, como uma jaula de marfim. Você vem comigo agora, murmurou ele contra seu pescoço, os lábios roçando a marca ancestral, despertando um prazer que a fez ofegar. Seu corpo pressionou contra o dela, duro e possessivo.
O contraste de sua frieza com o calor residual de Thorne a deixando tonta de desejo e repulsa. Thorne uivou, rompendo através das sombras para alcançá-la, mas um golpe espectral o arremessou contra uma árvore, o impacto ecoando como um trovão. Sangue escorreu de um corte em sua testa, misturando-se à neve, e seus olhos se encontraram com os dela em um instante de desespero cru. Elara, lute, implorou ele, a voz quebrada pela primeira vez, revelando o homem por trás do alfa. Mas o laço venceu, pelo menos por agora. Draven a ergueu nos braços, as sombras os envolvendo como um casulo, e eles desapareceram na névoa, deixando para trás os jardins em chamas de batalha. Elara se debateu em vão, o corpo colado ao dele, sentindo o pulsar de seu desejo eterno contra sua pele. Enquanto Nocturne se aproximava em visões de vales amaldiçoados e cânions sussurrantes, ela soube que a traição mal começara, um triângulo de sangue e paixão que incendiaria Eldória, forçando-a a escolher entre o fogo que a libertava e o gelo que a consumia. A neve caía mais densa, cobrindo os segredos, mas o uivo de Thorne ecoava em seu coração, um chamado que não podia ignorar. As sombras de Draven se dissiparam como névoa ao amanhecer, depositando Elara nos salões gelados de Nocturne, onde o ar era cortante como lâminas de gelo eterno. As paredes de cristal negro erguiam-se ao seu redor, refletindo o luar filtrado por janelas altas que davam para cânions ecoantes, onde espíritos ancestrais sussurravam juramentos de sangue nas pedras frias. O chão de mármore negro, veiado de prata, estava salpicado de flocos de neve que dançavam preguiçosamente, e o aroma metálico de sangue antigo pairava como um perfume proibido. Seu gown rasgado colava a pele úmida de suor e neve derretida, expondo a curva de seus ombros e o pulso, onde a marca vampírica pulsava como um coração secundário. Draven a soltou devagar, seus braços frios se afastando com relutância, mas seus olhos vermelhos a devoravam com uma fome que ia além da possessão. Ele era uma visão de elegância sombria. O veludo negro de sua túnica abraçava o corpo esguio e poderoso, e seus cabelos prateados caíam como fios de luar sobre o rosto pálido, marcado por linhas sutis de séculos de solidão. "Bem-vinda ao lar, Elara", murmurou ele, a voz um veludo rouco que ecoava nos cristais, enviando vibrações por sua espinha. Ele se aproximou, os dedos longos traçando o ar perto de seu queixo, sem tocá-la ainda, mas despertando o laço de sangue em uma onda de calor gelado que a fez ofegar. Elara recuou contra uma coluna de obsidiana, o peito arfando, o coração dividido entre o eco do beijo com Thorne. Selvagem, vivo, um fogo que ainda queimava em seus lábios, e o puxão inexorável de Draven. "Isso não é lar", rebateu ela, a voz trêmula mas afiada como uma presa reluzente. "Você me arrastou como uma prisioneira, Draven. O que quer de mim? Meu sangue? Minha submissão?" Seus olhos verdes faiscaram, lágrimas congelando em suas bochechas como joias frias, enquanto visões de Eldória a assaltavam. Os jardins enevoados, o uivo distante de Thorne, um chamado primal que ecoava em seu peito como um lobo preso. Draven parou, sua expressão suavizando por um instante, revelando a vulnerabilidade de um lorde que carregava o peso de eras. Ele ergueu a mão e, com um gesto, acendeu velas de cera vermelha que flutuavam no ar, iluminando o salão em tons carmesins que dançavam sobre sua pele pálida. "Eu quero você, Elara, não como uma herdeira forjada em rituais, mas como a mulher que desperta algo em mim que o tempo enterrou." Ele se aproximou mais, o corpo dele a centímetros do dela, o frio de sua presença contrastando com o calor residual de Thorne em sua memória. Seus dedos finalmente tocaram seu rosto, frios como neve eterna, traçando a linha de sua mandíbula até o pescoço, onde a marca pulsava. O toque era elétrico, enviando faíscas de prazer doloroso por seu corpo, fazendo suas coxas se apertarem involuntariamente. Ela arqueou contra a coluna, um gemido baixo escapando de seus lábios entreabertos, traída pelo laço que florescia em desejo sombrio. "Você me salvou das ruas, me marcou como sua. Mas eu beijei Thorne.
Senti o gosto da liberdade nele. Como posso ser sua se meu coração anseia por mais? As palavras saíram entrecortadas, carregadas de uma sensualidade involuntária, enquanto o perfume dele, sangue e jasmim noturno, a envolvia como um abraço proibido. Draven inclinou a cabeça, os lábios roçando levemente a marca em seu pescoço, não mordendo, mas prometendo. O beijo dele foi um capricho mortal, Elara. Eu ofereço eternidade. Sua mão desceu devagar, traçando a curva de sua clavícula exposta pelo gown rasgado, os dedos frios despertando arrepios que se espalhavam por seus seios, endurecendo os mamilos sob a seda fina. O prazer era uma tortura gelada, contrastando com o calor selvagem de Thorn, e ela se debateu, mas seu corpo se arqueou para ele, ansiando pelo toque que o laço amplificava em êxtase. Deixe-me mostrar, sussurrou ele, os lábios agora pressionando os dela em um beijo lento, possessivo, a língua fria explorando a boca dela, com uma precisão que a fez gemer. As mãos dela subindo instintivamente para os cabelos prateados dele, puxando-o mais perto. O beijo se aprofundou, um ritual de veias e suspiros, onde o frio dele se misturava ao calor dela, criando uma fricção que a deixava tonta. Ele a ergueu contra a coluna, o corpo duro pressionando o dela, as mãos frias deslizando para a bainha rasgada do gown, traçando a pele nua de sua coxa. Você é minha chama, murmurou contra sua boca, os dentes roçando seu lábio inferior, um vislumbre de presas que prometia mordidas de prazer. Elara se perdeu por um momento, o laço pulsando como um orgasmo iminente, mas o uivo de Thorn ecoou em sua mente, ancorando-a à realidade. Com um empurrão súbito, ela se afastou ofegante, os lábios inchados e vermelhos. Não, eu não posso. O laço é uma prisão, Draven. Meu sangue é misto, humano, vampiro, e agora tocado pelo lobo. Eu não sou só sua. Lágrimas quentes escorreram, derretendo a geada em sua pele, enquanto o salão parecia se fechar ao redor dela, os cristais refletindo sua imagem dividida. Draven recuou, os olhos vermelhos nublados por uma dor antiga, a primeira rachadura em sua armadura eterna. Então quebre-o se puder. Mas saiba que eu esperei séculos por você. Ele estendeu a mão, oferecendo uma adaga de prata ritualística, a lâmina gravada com runas de sangue. O juramento pode ser desfeito com seu sangue e vontade, mas o desejo, ele permanece. Elara pegou a adaga, as mãos tremendo, e cortou o pulso devagar, o sangue escorrendo em gotas vermelhas que fumegavam no ar frio. Enquanto recitava as palavras ancestrais que ele sussurrava, o laço se rompeu como uma corrente partida, uma dor lancinante a atravessando, mas libertando-a. O salão tremeu, cristais rachando e visões de Eldória inundaram sua mente. Thorn lutando nas florestas nevadas, uivando seu nome. Ela caiu de joelhos livre, mas o vazio a consumiu. Draven se ajoelhou ao seu lado, tocando seu ombro com gentileza inédita. Vá, se deve. Mas volte, Elara. Nocturne será sua casa, não prisão. Horas depois, guiada por um instinto primal, Elara emergiu das sombras de Nocturne, correndo pelas montanhas enevoadas rumo a Eldória. A neve caía densa, mas seu coração guiava o caminho. Encontrou Thorn nas bordas da floresta ancestral, ferido, mas vivo, os olhos dourados se iluminando ao vê-la. Você voltou, rosnou ele, puxando-a para um abraço feroz, os lábios capturando os dela em um beijo que selava sua escolha. O fogo da liberdade, temperado pela sombra de Draven. Mas nas profundezas de Nocturne, Draven observava pelo espelho de cristal, um sorriso sombrio nos lábios. O laço quebrado era apenas o começo. O desejo entre os três teceria uma aliança frágil, unindo lobos e vampiros em uma paixão que redimiria as trevas de Eldória. Elara, agora rainha de seu próprio destino, sentiu o eco de ambos em seu sangue. Um triângulo eterno de sedução e redenção sob o luar impiedoso.